distrato imobiliário de resort, de cota ou fração de imóvel. Cabe distrato imobiliário nesses tipos de contrato? O Código de Defesa do Consumidor é aplicável? É possível desistir em até 7 dias? Fique aqui comigo que logo depois da vinheta eu vou falar tudo sobre isso. Fala, meus amigos, minhas amigas, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Marcelo Benevides Advogados Associados. E hoje eu estou aqui para falar de um tema polêmico. Eu recebi algumas perguntas aqui no nosso canal do YouTube sobre esse tema e eu quero dividir com você esse conhecimento a respeito do distrato imobiliário de cotas em resorts, frações de imóveis, para que você fique por dentro dos seus direitos. Mas antes, eu já quero pedir para você curtir esse vídeo, se inscreve no canal. Nossa série de vídeos de distrato imobiliário está incrível. Se você ainda não viu, vê os vídeos anteriores, que a gente fala sobre distrato imobiliário de lote, o distrato imobiliário e o direito de arrependimento. E a gente tem muitos outros vídeos aqui no canal falando sobre o distrato imobiliário. E eu tenho certeza que se você está pesquisando sobre esse tema, você vai gostar muitíssimo, tá bom? Vamos lá. Eu separei algumas coisas aqui para falar com vocês, tá? Fiz aqui a minha colinha. Senão eu vou acabar esquecendo, depois eu tenho que voltar e, caramba, dar um trabalhão para poder editar o vídeo. Então vamos lá. Antes de eu começar, também quero deixar mais um recado para você, que na próxima segunda-feira, se eu não me engano é dia 3 de fevereiro de 2020, nós vamos começar a nossa série de cobrança empresarial. Vão ser 10 vídeos falando sobre cobrança. Como cobrar o devedor? Qual título? Qual o melhor título? Como eu posso me prevenir de um possível devedor? Qual o melhor título a ser utilizado? Scripts de cobrança? O que eu devo falar para o devedor? E uma série de outras dicas e informações super importantes para você que quer reduzir, eliminar a inadimplência, evitando aí um risco de quebra da sua empresa, influenciando aí no seu dia a dia, no seu fluxo de caixa, tá bom? Fica comigo então, tá combinado, no próximo dia 3 de fevereiro, às 20 horas, a gente começa essa nova série. Vão ser agora, a partir de agora, vão ser 2 vídeos por semana. É isso e vamos lá. Bom, muitas dúvidas eu separei, existem muitas dúvidas nesse sentido em relação ao distrato imobiliário de cotas de resort, de fração de imóvel, né, de cota imobiliária, cada um chama de um jeito, né? E para você que de repente não sabe como funciona isso, não sabe como que o consumidor, o comprador do imóvel, talvez você que esteja vendo agora, se identifique, porque já passou por isso, mas eu vou tentar fazer um resumo breve. A pessoa ela está de férias, normalmente é uma cidade turística, certo? E essa pessoa está de férias, ela está a passeio, ela está num momento vulnerável, né? Normalmente é viagem com a família, uma lua de mel, renovação de votos, e vem aquele vendedor inconveniente e fica tentando o tempo inteiro vender aquela cota, né? Chamar a pessoa, não, visite o nosso stand, venha comigo, venha conhecer um pouco do nosso resort, você vai gostar, vai ser ótimo nas suas férias, e aquele blá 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 todo, né? Imagina só você poder estar sempre aqui, né? Normalmente em Gramado, Caldas Novas, mas existem outras cidades. Até se você já passou por isso em alguma cidade, deixa aqui para mim nos comentários para eu ficar sabendo, né? Mas normalmente são cidades turísticas. E o que acontece? O comprador, o consumidor, ele é levado para esse local, para esse stand, e nesse stand é feita uma verdadeira tática de guerrilha. Por quê? Você vai entender por que eu estou falando isso. Porque lá é colocada uma música, ambiente, é servido champanhe, é servido cerveja, existe um espaço kids para que seus filhos possam ficar e você fique à vontade, e há uma pressão muito grande.
não veja os vídeos, veja as fotos, olha o que você pode desfrutar. E o tempo inteiro os vendedores tentando te convencer de que aquilo é o verdadeiro negócio da China e que se você não fizer aquela compra, você vai estar perdendo o negócio da sua vida. Quem já passou por isso aqui pode com certeza atestar o que eu estou falando. E muitas vezes o comprador, o consumidor, ele acaba vencido pelo estresse. Ele já está tão incomodado com aquilo, ele já está numa situação, num nível tão de estresse, tão alto que ele diz e fala, vou comprar essa porcaria só para poder me livrar. Isso acontece. E depois, a grande questão é que, e aí, por exemplo, quando você assina, faz o cheque ou passa o cartão, eles tocam sino, soltam fogos, batem palma, enfim, fazem tudo para que você, para que as outras pessoas que estão ali sejam contaminadas, né? Contagiadas, para mim é contaminadas, contaminadas por um ambiente, ajeitar ali, contaminadas por um ambiente de olha aqui que coisa maravilhosa, uma festa, você comprou uma coisa muito boa. E sem querer entrar no mérito aqui das vantagens de se comprar um produto desse, um imóvel desse, a cota, né, de um resort, a cota, a fração de um imóvel, a gente tem que fazer algumas ponderações aqui muito importantes. Tá? O primeiro ponto é que eles têm um contrato de adesão, que é um contrato que é totalmente abusivo, com algumas cláusulas ali, para mim, já nulas de pleno direito, tá? E que realmente essas cláusulas devem ser levadas a juízo para que o juízo possa constatar e reafirmar o que eu estou dizendo aqui, que são cláusulas abusivas e que trazem desvantagem imensa, como diz o próprio Código de Defesa do Consumidor, trazem desvantagem imensa ao consumidor. E uma coisa importante também, nesses casos de resort, é que tanto pela lei do distrato imobiliário, tanto pela lei, pelo Código de Defesa do Consumidor, o Códex Consumerista, ele também dá a possibilidade do arrependimento em até 7 dias. Como assim arrependimento em até 7 dias, Marcelo? Olha, se você comprou esse imóvel, se você comprou essa cota, você fez esse negócio da China aí, e você quer desistir, e você está nesse prazo de 7 dias, então você tem direito a receber todo o valor pago de volta. Ainda que no contrato esteja disposto ao contrário. Tá? Inclusive tem bastante jurisprudência sobre esse tema, bastante decisões sobre esse tema. Então assim, você tem o direito de desistir e receber todo o valor que foi pago. Obviamente que as construtoras, as empresas, elas tentam ali de alguma forma embarrear isso, vamos dizer assim, bloquear esse seu direito, né? Mas se você buscar esse direito, com certeza você vai conseguir. Aconselho, tá? Inclusive, que seja feita seja enviado um e-mail formal requerendo a desistência, tá? desse contrato. E que caso não seja atendido em 24 horas, que seja feita também uma reclamação no site Reclame Aqui. Tá? E lá, tanto o e-mail quanto a reclamação no site, elas servirão como prova que vão embasar uma ação futura. Essas vendas são conhecidas também como vendas emocionais. Tá? Vendas emocionais de timesharing, tá? como dizem por aí. E como alguns juristas dizem, enfim. Essa venda especificamente, ela usa da emoção para atingir o comprador, o consumidor, no momento de vulnerabilidade. E faz com que o consumidor compre. Porém, ao meu ver, tá? Essa atitude, a forma como essa situação, ela é arquitetada, tá? Pelas empresas que vendem esse tipo de serviço, esse tipo de produto, esses imóveis, ela é arquitetada de forma a trazer ao consumidor grande desvantagem e um sentimento também de praticamente o devedor ele fica no momento que ele está
indefeso. Então, para mim, há uma abusividade muito grande nesse tipo de venda, que inclusive deveria ser coibida. Porém, alguns doutrinadores acreditam que não, que é uma possibilidade, que você não foi obrigado, que ninguém colocou uma arma na sua cabeça. Só que na realidade, só quem viveu, só quem passou um dia num stand desse é que pode dizer isso, né? Quem teve realmente a experiência e passou por essa situação com a sua família, numa lua de mel, numa viagem a dois, enfim. Então, eu já não enxergo dessa forma. Para mim, há uma grande abusividade nesse tipo de venda, e caso o consumidor ele queira desistir, ele pode se valer do Código de Defesa do Consumidor para estar protegido em relação a esse tipo de situação. Também, ao meu ver, cabe indenização por danos morais, tá? Por uma situação dessa. Óbvio que isso tem que ser estudado caso a caso. Alguns casos a situação vai ser um pouco mais grave, em outros casos não, mas isso é algo que realmente tem que ser visto e, ao meu ver, cabe sim o pedido por todo o imbróglio, por toda a situação. Às vezes você perde um dia no stand desse, é um dia das suas férias que foram perdidas, né? Por pessoas que ficaram lá o tempo inteiro tentando manipular a sua vontade. Então, eu acredito que eu tenho falado aqui um pouco até demais, acho que a gente está com 12 minutos ali, eu queria ter falado um pouco menos, eu falo muito. Mas se você ainda ficou com alguma dúvida, se você ainda quer saber algo relacionado a esse tipo de contrato, peço que deixe aqui no comentário, que assim que possível eu vou responder. Gente, mais uma vez, curta o vídeo, se inscreva nesse canal e fica ligado, porque o próximo tema também está incrível, que é o distrato imobiliário em obras por participação, tá? Fica ligado aqui comigo, não perca que na próxima quarta-feira a gente tem um vídeo falando sobre esse tema. Muito obrigado pela sua audiência e até o próximo vídeo.